Fala, Zurquilianos, Zurquilianas, tudo beleza com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Zurco GP Play. E no vídeo de hoje, galera, estamos aqui com mais um vídeo de Pocket Contest aqui no canal, galera. Vamos lá, cara, hoje nós vamos falar aí do novo evento, tá, galera? Estava tendo um evento aqui, não sei se vocês lembram, eu acho que eu postei antes de ontem o vídeo, aqui no, na surpresa aqui, onde estava tendo possibilidade de você trocar aí esses itens que estão aqui por Mewtwo aqui, tá bom, galera? Então, cara, isso aí mudou, velho. Agora não tem Mewtwo mais. Agora a gente tem aqui peças universal, fragmento universal, tá, galera? Pra quem não sabe, o fragmento universal serve aqui, ó. Serve aqui embaixo que em fragmentos. Aí aqui você junta aqui, ó, alguns fragmentos pra conseguir peça de lendários, tá bom, galera, ó. Igual o Kyogre aqui, ó, precisa de 200. Ele é 200, mas ele não tem peça universal, então não consegue pegar ele, tá? Todos esses aqui que tem essas duas opções aqui, ó, é 328, e também é embaixo aqui a opção de pegar o fragmento universal dele. Pois é, todos esses aqui tem esse universal aqui, você consegue pegar aí usando os fragmentos universais, tá bom? Bom, cara, Pokémon que eu acho que eu aconselho a pegar aqui. Aqui em cima aqui, né, que tem alguns aqui que a gente aconselha a pegar, ó. Eu aconselho vocês a pegarem Groudon, eu aconselho vocês a pegarem o Regirão, né? São Pokémons que dá pra pegar aí com tudo com fragmento universal. Zekrom, tá? Esse aí que dá, esse agora, Lugia, Yveltal, esses aqui não compensa não, porque você consegue pegar eles aí na masmorra misteriosa, né? Aqui, ó, Arceus também não compensa, tá? São Pokémons que não compensa mesmo. Vamos ver se tem mais algum que compensa aqui, ó. Aqui, ó, no caso aqui, o Zygarde aqui, eu não sei se compensa aí, talvez compensaria. Ho-Ho, tá vendo? Então são Pokémons que compensa. Dialga, tudo compensa, ó. Palkia, Kyurem também não compensa, que a gente encontra eles também, né? Ó, tem aqui Lunala, não lembro se no Lunala dá pra pegar na masmorra. E também o Solgaleo, também não lembro. Eu acho que são esses, cara, são esses que eu acho que compensa mais. Olha aqui, ó, também, ó, Diancie compensa bastante você pegar ela, tá? Então vamos lá, cara, o vídeo de hoje é pra aproveitar esse evento, então vamos aproveitar, né? Vamos lá, como eu sempre faço, galera. Eu faço assim, cara, que é a chance de vir as melhores paradas aqui, tá vendo? As melhores coisas aqui, esse regador e a toalha aqui, que são mais difícil de conseguir. Desse jeito aqui eu acho mais fácil de conseguir, tá bom? Deixa eu clicar em qualquer Pokémon aqui. Vamos lá, e além de eu conseguir itens, né, também, né? Opa, pera aí. Equipamento, como obter. Tá, fui aqui, mas não era pra mim ter aqui. Vamos lá no que eu tenho de último aqui. Beleza. Vamos lá, vamos dar um boot 3 vezes aqui. A gente consegue itens bons aqui, tá, galera? Vamos ver se a gente... Ó, já consegui um regador. Um de cada ali, ó. Opa, beleza. Passei pro level aí 76, hein. Vamos lá dar mais um boot 3 vezes. Eu preciso muito de regador, velho. Toalha é bom também. Toalha sempre é bom. Vamos lá, vamos pro próximo. Eu ainda tenho 540 de energia ali. Dá pra me engraçar muita coisa aqui, boa. Aí, regador. Regador tô precisando. Vamos lá mais. Vamos torcer pra vir regador, velho. Toalha também é bom. Continuar. Vamos gastar essa energia todinha ali. Regador, beleza. Toalha, beleza. São os que é bom vir, cara. Porque a vassoura lá é bem fácil de conseguir. Então, não importa muito. Aí, ó. Veio duas vassouras e um regador. Tá bom. Vamos lá mais. Vamos gastar essas energias tudo aí, velho. Aê, beleza, toalha, regador veio. Ok. Mais 3 vezes aqui, ó.
Oh, que bom, que bom, que bom. Que bom. Acho que dá pra me rodar mais umas duas vezes. Pega mais umas duas. Não, não dá pra me rodar duas vezes. De três mais não. Aí, beleza. Dois regador, tá vendo, galera? Aqui vem bastante regador. Então, cara, é bom demais. Vamos rodar uma vez só que não vai dar pra rodar. Três. Aí, beleza. Uma toalha. Acho que se a gente consegue gastar esses 12 aqui em cima. Um boot de 12 aqui, ó. É, não veio nada nesse aqui. Tá bom, beleza. Vamos ver quanto é que a gente conseguiu. Aqui ainda tem, né, um presentinho aqui, ó, de gasto de diamantes. Vamos pegar, né? Vamos lá na surpresa. Aí, galera, vai dar pra mim fazer 11, 11. Galera, ó, vai dar pra fazer 100 peças, né? 100 não, 50 peças, né? 55 peças, na verdade, ó. 20. Ó, 10, quer dizer. 15. 20. Ó, 25. Vamos, 30. 35. 40. 45. 50. 55, é isso mesmo, ó. 55 peças. E aqui é fruta de fada, né? Vamos trocar algumas peças dessa aqui. É bem fácil conseguir regador, é esse esfregão aqui, né? Beleza, agora é só guardar, cara. Encher mais a aí, caramba, o negócio ali peraí, de vitalidade. Consegui pegar, né? Minha bateria tá acabando. Então, cara, vídeo de hoje rápido mesmo, só para aproveitar o evento aí para pegar peças de lendar de universais, beleza? Então, galera, valeu, ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa o joinha, compartilha esse vídeo com seus amigos, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo, galera. Fui!